De todos os tipos e para todos os gostos, filmes tem aos montes. Neste shopping da cidade, de 8 que entram em cartaz a cada quinzena, apenas 2 são legendados e por pouco tempo. Na primeira semana depende do filme, que geralmente adulto, ele entra como legendado na última sessão. Depois, nas próximas semanas, ele já volta a ser dublado, por causa que a cidade eles procuram só por dublado. Muito raro alguém procurar por legendado aqui. Eles não gostam, na verdade. O coordenador do local lembra que uma pesquisa foi feita para que os filmes se adequassem ao gosto do cliente. E a maioria confirma que prefere não ter o trabalho de ler dentro da sala de cinema. Eu prefiro dublado. Por quê? Porque acho que dá para prestar um pouco mais atenção no filme. Normalmente dublado, por causa das crianças, né? Mas normalmente dublado mesmo. Se ele for 3D, eu prefiro ele dublado. Porque eu não consigo ver tudo aquilo que salta da tela e mais a letra. Eu perco a emoção do filme tentando ler. Eu prefiro filmes legendados. Porque fica você escutando a fala original dos atores, eu acho que fica mais bacana. Eu gosto de seguir a originalidade. Dublado. Ah, não gosto de ler e assistir ao mesmo tempo. Eu prefiro dublado. Neste outro shopping, o cenário muda. Aqui, a maioria dos filmes que entram em cartaz continua com o áudio original. De 10 meses para cá, nós passamos ali de 50% a quantidade de filmes legendados que nós tínhamos para algo entre 70% e 80%. E a tendência é que isso aumente cada vez mais. De acordo com o gerente do cinema, para agradar a cerca de 20 mil pessoas que passam pelo local por semana, existe uma análise filme a filme para a definição do áudio. Primeira coisa, os grandes lançamentos, aquele filme onde o cliente quer ouvir o áudio original dos atores do filme. Isso é primordial, onde a gente define legendado e dublado. Filmes de comédia, por exemplo, em geral, eles são mais dublados, porque a pessoa quer prestar atenção no filme e não ficar lendo, né? Então é melhor que esse filme seja dublado, mas mesmo assim a gente ainda quebra esse paradigma e coloca sessões legendadas desse filme. Para manter o áudio original, que é importante a gente ver a sensação, o realismo da fala, e isso só tem no filme legendado com o áudio original.